Olá, pessoal. Bem-vindos ao 5º Congresso Digital de Nanobiotecnologia e Bioengenharia, que acontece nos dias 11 a 14 de junho de 2024. Eu sou a professora Tamara Machado e estarei com vocês por 3 dias conversando um pouco mais sobre cálculos básicos em nano e bio, desenvolvendo habilidades essenciais para iniciantes em pesquisa, desenvolvimento e inovação. Hoje, nós vamos conversar um pouquinho mais sobre os fundamentos matemáticos, a importância e as aplicações desses fundamentos em pesquisa, em desenvolvimento e em inovação. O nosso objetivo com esse tema e o nosso objetivo nesse encontro de hoje é entender um pouco mais como os fundamentos matemáticos eles se tornam essenciais para a pesquisa, para o desenvolvimento e para a inovação em diversas áreas. Um outro ponto é que nós pretendemos desenvolver habilidades analíticas através do pensamento crítico. Além disso, o nosso intuito é poder identificar oportunidades para avanços futuros na área da pesquisa e da inovação. Quando a gente se depara com a pesquisa, a gente sempre se pergunta: quem somos nós nessa busca por conhecimento? Nós somos técnicos, nós somos pesquisadores, nós somos agentes de transformação social, nós somos um usuário crítico de pesquisas. E por que que é tão importante se fazer essa pergunta? Para que a gente consiga delinear, para que a gente consiga traçar e para que a gente consiga efetivamente identificar quais os principais fundamentos nós vamos utilizar e a gente poder aplicar isso nas nossas pesquisas e em tudo que a gente estiver desenvolvendo. Um outro ponto é pensar que nós, enquanto pesquisadores, nós já trazemos alguns saberes anteriormente a essa nossa pesquisa. Nós trazemos saberes teóricos. Nós já temos um certo conhecimento prático, nós trazemos conhecimentos, né, saberes profissionais, e tudo isso ele se junta, tudo isso ele se alinha. Todos esses conhecimentos, eles na verdade casam com o objetivo que você quer buscar enquanto pesquisador. Então, todos esses fundamentos, entender um pouco do que é a matemática, de como que esses cálculos podem estar presentes no nosso dia a dia e no nosso dia a dia da pesquisa, já vem com uma bagagem do pesquisador. Os seus saberes teóricos, práticos e profissionais, eles se unem para que efetivamente você consiga perceber e verificar, né, a importância que todo esse conjunto de informações tem ao longo de tudo aquilo que você se pretende desenvolver. Outro ponto que nós devemos pensar é que pesquisador e pesquisa, eles estão juntos. Quando eu associo pesquisador, pesquisa, com toda a fundamentação matemática, o meu intuito, o meu propósito, o meu objetivo é conseguir um raciocínio lógico, é conseguir representar aquilo que eu estou efetivamente trabalhando, é conseguir me comunicar com todo o processo e com tudo aquilo que eu estou desenvolvendo para que essa informação chegue de maneira efetiva à sociedade. É que eu consiga, dentro da minha pesquisa, argumentar, através de fundamentos matemáticos,
toda a formulação, tudo aquilo que eu desenvolvi para efetivamente responder a um determinado propósito. Então, quando pesquisador e pesquisa se unem a esses fundamentos, a gente consegue trabalhar raciocínio, representação, comunicação, argumentação, formulação para trazer resposta a uma determinada pergunta que você formulou muito antes de iniciar todo o seu processo de busca. Quando a gente trabalha essas respostas, né, a gente precisa se perguntar, mas por que que eu preciso da matemática? O que que ela é? Para que que ela serve dentro da minha pesquisa, dentro do meu dia a dia? Por que que eu preciso aprender a matemática? E qual efetivamente é a matemática importante para esse aprendizado? Quando eu consigo trabalhar essas perguntas, eu consigo direcionar tudo aquilo que efetivamente eu preciso dentro da minha pesquisa. Porque a matemática é uma ciência. A matemática, ela vai trazer número, ela vai trazer dado. A matemática, ela vai trazer forma. A matemática vai trazer uma demonstração lógica de tudo aquilo que a gente precisa e consegue traduzir dentro de um experimento. A matemática, ela vai trazer uma linguagem própria para efetivamente conseguir demonstrar, formar e quantificar, muitas vezes, a atividade que você está exercendo. E para fechar todo esse diagnóstico, para que a gente consiga efetivamente linkar todos esses conceitos, o seu resumo é que a matemática comunica. Então, quando você tem dentro da sua pesquisa do que você está conseguindo desenvolver, o que você precisa trazer em resultados, é que isso gere uma comunicação efetiva ao seu público-alvo. E quando a gente trabalha esse conceito de matemática, a gente tem que se perguntar para que que ele serve. A matemática, ela tem um uso. Esse uso, ele foi criado, ele foi desenvolvido. Essa criação, ela acaba traduzindo um controle efetivo daquilo que você conseguiu buscar ao longo do seu caminho, né? Ao longo da sua pesquisa, ao longo de tudo aquilo que você está desenvolvendo. E todo esse processo de criação, uso, controle, ele forma, na verdade, informações para que você consiga se comunicar, para que você consiga chegar efetivamente ao seu público-alvo com resultado, com trabalho e efetivamente, né, com uma proposta de trabalho que consiga ser traduzida em uma informação. Quando a gente consegue entender o que é a matemática, para que que ela serve e o porquê que eu tenho que aprender e qual é a sua importância, a gente consegue, através da matemática, a gente consegue enfrentar situações, problema em vários conceitos. E a gente consegue enfrentar situações, problema em múltiplos contextos, incluindo situações que foram imaginadas, muitas vezes não diretamente relacionadas com aspecto prático utilitário. A gente precisa expressar respostas e conseguir sintetizar conclusões, utilizando diferentes registros e linguagens, muitas vezes em gráficos, em tabelas, em esquemas, além de um texto escrito na linguagem materna e muitas outras linguagens que são possíveis de escrever na matemática, os algoritmos, os fluxogramas e o conjunto de dados, que é o que nós vamos conversar na nossa próxima etapa. Nós conseguimos, através da matemática, interagir
com os nossos pares de uma maneira cooperativa, a gente consegue trabalhar de uma maneira coletiva no planejamento, no desenvolvimento das pesquisas, para que a gente responda a questionamentos, na busca de soluções para o problema, de modo que a gente possa identificar aspectos consensuais ou não em uma discussão de uma determinada questão, respeitando o modo de pensar e também o modo de aprender de cada um dos nossos colegas e dos nossos parceiros. Quando a gente pensa em matemática, diretamente nós estamos pensando em números. Esses números podem ser naturais, podem ser inteiros, podem ser racionais, podem ser irracionais. Nós vamos nos deparar com inúmeras operações, nós vamos nos deparar com inúmeros procedimentos e algoritmos também. Nós vamos nos deparar com medidas, medidas de comparar com comparações de grandeza, sistemas de medidas, medidas usuais, nós vamos nos deparar com espaço, com formas, seja ele um espaço bidimensional, um espaço tridimensional, uma localização, formas, transformação de figuras, identificação de propriedades, conceitos, construção e representação de figuras. Então, em tudo isso, a matemática está presente dentro de todo o nosso processo de aplicação e dentro das nossas pesquisas. Quando a gente trabalha efetivamente a matemática, a gente não pode pensar que ela está única e que ela é exclusiva. A matemática e os processos estatísticos, eles estão em processo de harmonia. O conhecimento sobre os negócios, a ciência da computação, ciência de dados. Então, hoje nós precisamos de fundamentos de matemática básica, algumas operações, mas que elas implicam numa associação estatística também, procedimentos de cálculo, transformações de dados, limpeza de dados, análise e interpretação desses resultados. Ao mesmo tempo, nós temos a presença da ciência da computação, que vai armazenar, que vai processar, que vai otimizar métodos analíticos e de programação para que a gente consiga, através de métodos experimentais e muitas vezes através de métodos computacionais, chegar efetivamente de uma aplicação no desenvolvimento de uma pesquisa que seja inovadora, por exemplo, num determinado diagnóstico. Ao mesmo tempo, a matemática e a estatística, ela traz para a gente conhecimento domínio de uma área específica, porque ela é importante na interpretação dos resultados e na tomada de decisão. Para que a gente consiga aplicar, para que a gente consiga desenvolver e para que a gente consiga efetivamente colocar todos esses fundamentos de cálculo, estatística, medidas, conversões dentro da nossa pesquisa, nós temos desenvolver algumas habilidades. E dentre essas habilidades, a gente precisa ter uma grande capacidade analítica, não apenas gerar um volume de dados, não apenas gerar um volume de informação, mas entender que é preciso, através dessa informação, interpretar, é preciso analisar. E para que a gente consiga interpretar e analisar, a gente precisa ter conhecimento. E o conhecimento a gente só consegue adquirir estudando. Então, estudo, conhecimento, ele é necessário. E para que a gente faça isso, a gente precisa de muita dedicação. Além de se dedicar, além de estudar, além de buscar, além de ter um desenvolvimento analítico, a gente precisa respeitar o nosso processo de aprendizado. Então, tudo é um caminho, tudo é um processo, tudo é um passo a passo. Porque se você consegue respeitar esse processo de estudo, se você consegue se dedicar, se você consegue ter essa capacidade analítica,
O seu domínio de comunicação, a sua forma de se comunicar, a forma de você conseguir chegar à informação dos seus resultados, interpretados, analisados, sendo utilizados vários formatos matemáticos para que você consiga mostrar a outro indivíduo o resultado da sua pesquisa, aí sim você consegue ter uma pesquisa aplicada. Você consegue ter uma pesquisa desenvolvida e você consegue, demonstrar, né, processos inovadores em cima de tudo isso que você está trabalhando. Eu agradeço a oportunidade até aqui e eu espero você no próximo módulo. Muito obrigada.